só não estou com inveja, porque a tapioca do Rodrigo aqui tá uma coisa maravilhosa. Uma já ficou pronta aqui, você colocou o quê? Só queijo? Queijo, e como eu sei que você gosta de pimenta, eu coloquei uma pimentinha tostada aqui. Yes! Boa, galera. Será que a Glenda se arrisca? Por que não? Ué, eu vou ter que me arriscar, né? Não posso negar. Quero que... Imagina se eu vou negar. Você vai encarar a pimenta? Ah, tá. Vou ter que encarar, uai. Cara, e é incrível, você vê essa tapioqueira, realmente é bonita, porque ela fica com a forma, ela dá essa forma da tapioca do fundo dela. E quando a gente pensou nessa tapioqueira, a ideia era que ela ficasse bonita, claro, mas não foi a motivação principal. O que a gente queria era ter mais textura, porque com mais relevo a gente conseguiria... Ela não ficar chapada, né? Sim, porque quanto mais relevo, mais superfície de contato, né, com a tapioqueira, e pensou, ah, você vai ter um relevo, por que não uma peça de arte? Vou experimentar. Olha o teste, olha o teste. Ah, o teste. Ouvi isso, Glenda. É pra ver a crocância, é isso, né? Tem coragem de provar? Eu vou ter que ter. Imagina se eu vou negar. Eu posso... Plateia, eu posso negar a tapioca? Não posso. Então pronto, não posso negar. Já nunca. Peguei bem essa que tem a pimentinha aqui, ó. É, eu sabia. Rodrigo, você arrumou um problema pra você, mas tem que fazer pra todo mundo. Desculpa, Zeca, desculpa. Não, porque tem uma pergunta legal aqui, ó, na interatividade. Vocês querem me ver comendo a tapioca com pimenta, né? Tô sabendo. Peraí, que eu tô aqui só enrolando. Mentira. Cadê, ó? Meu lanche da noite, tapioca. Como é que é a tapioca? Como fazer pra tapioca não quebrar? Quem tá perguntando é o Thiago Gomes. Como fazer pra tapioca não quebrar? Não quebrar. Muito simples. Fazer sua própria massa, Thiago, porque quando a massa tá seca, ela fica quebradiça, esfarelenta. Você termina de cozinhar, a tapioqueira ou a frigideira tá cheia de farelo ali, é porque a massa não tá bem hidratada. Outra coisa que pode acontecer, se por acaso sua massa estiver bem hidratada e ainda assim estiver quebrando, é porque você tá cozinhando numa frigideira não muito quente. Tem que estar na temperatura certa. E tem um jeito muito legal de descobrir a temperatura, que é esse aqui, ó, ver se tá na temperatura certa. E a gente solta um pouquinho da massa aqui, se ela pipocar, tá vendo, Zé? Ela dá pra ver, aqui, ó. Dá pra ver. Se ela pular, é porque ela tá na temperatura. Já tá no pontinho ali. Eu tô curioso, você trouxe uma outra massa aqui, Glenda, que é meio rosa. Você tem mais uma pergunta aí? Não, tem uma coisa legal aqui, olha. O Gilberto. Glenda e Zé, com meu lanche da noite, tapioca feita na hora, ovos mexidos e suco natural de laranja. Servidos? Delícia, gostei também, hein? Profissional. Dá pra fazer mais uma? Porque eu tava curioso com isso aqui, Rodrigo. Isso aqui é uma... É a mesma massa que você fez? E aí que tá a versatilidade, né? De você poder hidratar a sua massa. Você pode hidratar não só com água, como também com outros líquidos super saborosos. Aqui, por exemplo, um suco de beterraba. Que eu já detectei aqui na sua lista de ingredientes. Isso aqui é um suco de beterraba. Suco de beterraba. Então é o seguinte, enquanto você prepara essa de beterraba aqui, que eu também quero muito provar...